Galera, nós estamos aqui, ó, fazendo aqui um levantamento aqui de um trabalho de um grande pintor aqui em João Pessoa. O cara é bacana mesmo, é seu João. Olha, pessoal, um apartamento bacana aqui nos bancários. E ele é muito meticuloso, muito organizadinho. Tem pintor aqui que vai pintar e mela e tudo e suja, olha. Um apartamentozinho aqui, tudo direitinho, olha aqui, pessoal. Eu tava pensando, João. Seu João, dá gosto a gente contratar um pintor para a gente pagar. Eu posso filmar aqui o quarto? Dê licença. Olha, galera, tudo direitinho. Eu estava conversando com o seu João sobre o valor. Por exemplo, se ele cobrou aqui R$ 800, vamos dizer, né? O senhor não chamou nenhum ajudante. Porque ele estava conversando comigo, galera. Não quero filmar ele, não, mas se ele for chamar um ajudante para trabalhar 4 dias com ele a R$ 80 a diária, 4 vezes 8, 32, 320. E o cidadão ainda quer o alimento, né? Quer o café da manhã, quer o lanche, quer o almoço, quer o lanche da tarde. João Pessoa é assim. E o transporte, né? E o transporte, tá vendo, galera? Ele é muito organizado. Olha a pintura dele aqui, pessoal, ó. E agora, pessoal, vamos ver aqui, ó. Olha aí, pessoal, bem iluminado, ó, que coisa linda, ó. Vamos ver aqui o que a mulher mais gosta, né? Aí, vou mexer. Aqui é com a mulher, a cozinha. Cozinha, o senhor não trocou nada, não. Nem interruptor, alguma coisa. Só tapar os buracos. Pronto, pessoal, então aqui não precisa mostrar nadinha, não. Pintei o teto, né? Ah, o senhor pintou o teto também, ó. Pintou bem bonitinho, pessoal, o teto. A área de serviço, ela é maior do que a minha. Por que é, hein? Ó, aqui é maior essa entradazinha aqui. Pequenininho, tem um armáriozinho aqui, tudo. Ficou lindo o teto, viu? Muito bacana. Essa tinta, para o pessoal saber que tinta é essa, meu irmão, você estava falando comigo. Não é fazendo comercial, mas é a Suvinil, né? Não quero filmar ainda, porque não gosto de aparecer no vídeo, pessoal. Olha, pessoal, a qualidade da Suvinil. Para até terminar amanhã. Ah, termina hoje, né? Pronto, tá pronto já. Dos cantinhos, tá vendo o cantinho? Em cima? Não, não dá pra ver nada, não tem nada de erro aqui, não. Mas pra mim tem, dá branco aí em cima. Sim, esse pouquinho aqui, né? É, tem que fechar isso aí. Ah, tá, é só fechar, pessoal, o rodapézinho ali em cima. Se você não tivesse falado, não tinha visto, não. Ó, tá vendo aí? Oi, meu amigo, muito obrigado, deixa eu tomar seu tempo, não, bem iluminado aqui, bem maravilhoso. Muito obrigado, Deus abençoe, viu? Deus abençoe. Galera, vamos aqui acrescentar aqui uma informação do nosso pintor aqui, que ele é um pintor profissional. E ele disse que quando o cliente quiser uma pintura mais fechadinha, que essa é um pouquinho assim, não é, irmão? Ela é mais aberta. Quando quer, mas é mais lisa. Só usar o rolo mais liso. Eita, caramba, olha aqui. Pele de carneiro. É esse? Não, esse aqui é o acabamento é bem. É, rapaz, olha. Isso aqui é bacana. Pois é, meu irmão. Cada um tem um seu jeito, hein? Tu quer levar o vaso agora que eu deixo lá fora logo? Pronto. Pessoal, vou aqui ajudar ele também, que ele me deu a parte do vaso de cima. Vamos deixar ali Deixa eu botar aqui, ele empurrar um pouquinho pra cá, né? Solta. Bichão é pesado, viu, rapaz? Quer que eu lhe ajude duas pessoas? É bom para tirar. Não, estou aproveitando tudo. E é, rapaz. Olha, pessoal, vou deixar esse para ele aqui, esse vaso sanitário quebrado. Vou deixar lá no coletor ali para ele. Aqui ninguém mexe, não. Deixa eu fechar aqui. Galera, aqui o apartamento do meu amigo aqui, apartamento R$ 1.100, ela tem uma coisa, viu? Aqui é um show de apartamento, ficou lindo demais, mano. Olha. É outro apartamento. Cara, é profissional, viu? Rapaz, seu João aqui é profissional, pessoal. Serviço ficou 10 anos aqui, ó. Ele é uma pessoa humilde.
Aí eu digo que ele é profissional, ele não acredita não. Aí diz, eu não sou não. Ele diz, diga não, porque eu não sou profissional não, gosto de fazer bem feito. Rapaz, tem vários profissionais que não fazem assim não, seu João. Olha aí, pessoal. Olha aí, ó. Quero que você veja aqui a perfeição, ó. Profissional, seu João, aqui, ó. Olha, pessoal, tudo bem feitinho, ó. Ó. A sangue assim, ó. Olha. Cabra aqui é macho, aqui, ó. Apartamento é grande, pessoal. R$1.000 e poucos reais, ó. Seu João ali, tá ali. Olha aí, galera, ó. Pra você ver aqui, ó. Ó. Deixa eu colocar aqui no mínimo aqui, pessoal, pra vocês verem aqui. Aí, ó. Olha, coloquei no mínimo aqui. Ó. Tô sem camisa aí, pessoal, que eu tô aqui. Sem... Rapaz, tô tanquinho demais, olha aí. Ei, pessoal, tô de bermuda, viu? Que a bermuda tá descendo aqui. Olha aí, pessoal. Apartamento aqui é 10, ó. Aqui é um quarto. Você alugar apartamento nesses bancados por R$1.100 é de graça, viu? Aqui perto do Bem Mais, perto do Todo Dia. Olha aí, pessoal. Esse é a suíte, ó. Aqui, galera, é outro apartamento, viu? Olha. Vaso sanitário novo que ele colocou.